Aí. Aí, o de preso, que maneiro. Mó suave. Já fez essa missão de tudo quanto é tipo, menos guarda da prisão. Menos guarda da prisão? Aham. Uhum. Daqui a pouco vai começar mó pipoco, né? Mó engraçado. É. Minha cara é toda ensanguentada já. Quem? Minha cara. Vai. Pô, tô com arma? Caraca, nem mesmo. Mas é assim mesmo. Ele sai matando todo mundo. E esse rosto? Ué, ele tá aqui em cima, mano. Caraca. Não, o objetivo é o Raskov ficar lá embaixo, igual maluco. É. Tem que descer aqui. Ai, vou morrer. Ai. Vai, usa lanche, mano, se protege. Mata o cara ali embaixo, ali atrás do container. Vou comer um lanche aqui. Valeu. Ele parece até o... Heisenberg? É, o carinha do Breaking Bad. Tu parece? Uhum. Ih, morri. Ali tem ônibus ali, será que a gente tem que pegar o ônibus? Não, pode explodir. Mas explodiu? Uhum. O cara lá em cima, ó. Ih, o cara morre. Ah, cara, não faz isso não. Que isso? Caraca, mano. Olha aí, pega um cover já. Ah. Nossa. Que saco, mano. Oh, sem querer me joguei, mano. Esse é o tal do Mula. Sai! Ai, sai, sai. Isso. Quase me matei, velho. Não, pode ficar tranquilo, não tiro no pé em tu, não. Enquanto eu levanto pra matar um, aí outro cara tira, tá ligado? É, tá osso. Dá dano. Não, tá com RPG, velho, não é possível. Não, não taca não, precisa não. Caraca, mano. Carbonizou o cara, mano. Ah, para, mano! Pô! Olha o cara fazendo merda, cara. Tá muito burro. Ele tá tacando um míssil aqui na prisão, ao invés de proteger outro cara, e outro cara morreu. Ah, que isso, cara? Nem me deram oportunidade pra eu me esconder. Tava escolhendo a arma ali. Como assim? Do lado ali, ó. Matei. Não? Que isso? Ah, tá passando direto o tiro, cara. Que isso? E não morreu. Tá certo. Valeu, GTA. Ah, vou morrer de novo, quer ver? Não, cara, vem pra cá onde eu tô, qualquer coisa. Aqui não tem como acertar tiro. Onde eu tô aqui. Gente por trás, velho. Como assim? Ah, para, mano. Esse tá muito roubado, mano. Ah, cara, vou morrer. Ah, que isso? De onde? Tô tomando tiro, filho. Vou morrer, ó. Quer ver? Vem pra cá, mano. Não sei, não dá, cara. Eu tô tomando tiro, não sei de onde. Vou morrer, morri. Oh. Não dá pra ver que a gente tá vendo tiro, mano. Eu tô mirando, mas não me pega eles ninguém. Eles escondem, né, mano? É, mano. Já falou. Morre de graça. Pô, tá nem usando colete, mano. Demora muito pra morrer. Tem que falar pra ele, já morreu. É. Né? Ele já falou, agora já morreu. Já morreu. Não vai passar mais o tiro, não. Engraçado que eu não tô vendo onde os caras tão. É, não vai passar mais não. Tem que vir daqui agora. Ah, e tem atrás aí, do nada apareceu. É isso que me dá raiva, mano. Parece que brota, né, mano? É. Nossa, o cara morreu. Ah, cara, o cara da munição não pode ficar aqui, não, mano. Você é burro. Dá vontade de falar, já fez, já falou. Já fiz, já. Agora tem que ir, pelo amor de Deus, mano. Agora tem que roubar um carro forte. Tomara que não venha mais cara. Vai vir. Ah, vai ter mais um. Agora vai ser tranquilo que vai ser só a polícia, normal. Aí, chega aí. Dá pra não morrer que esse finalzinho aqui é tenso. Eu tô com pouquinha vida, mano. Tá comendo uma coisa aí, se der. Acabou o lanche, mano. Só tem, ó, cigarro e aquele pissaware. Para aí, maluco. Tá bom aí, pô. Entra, mano. Entra. Vai. Eu não quero entrar, mano. É triângulo? Ah, eu tava com medo de interação aberta. Ah. Cuidado! Vai, mano. Vai. Só vai. Agora foi, pô. Pô, com zero de vida, hein, mano. Caraca.
Tem que fazer dessa. Vou catar a vitória ainda não, ainda tem empate. É. Não, mas o cara tá protegendo nós aí. Ah, mas sei lá, vai que o cara cai de avião, né? Sei lá. Pô, bate, sei lá. Cara, você vai pro ponto amarelo, filho. É, parece que ele tá passeando. Ah, não, só tem retardado, ninguém faz o bagulho certo, tá ligado? É, aí imagina, o cara tá chegando no ponto amarelo e vai e se joga do avião, mano. Pô. Aí dá uma raiva. Ó, a golinha amarela. É. Acho que não precisa nem pousar, né? É só passar ali. Uhum. Aí geral vai se jogar do avião. Surprise, motherfucker! Caraca, não acredito que o cara errou. O cara errou a argola, tu viu? É. Toma ele banho. Vai ter que voltar? Vai. Mas é burro. Não erra a argola, não. Vai errar, quer ver? Sabia. Tá certo, porra! Meu Deus, mano. Caraca, mano. O cara tá virando com a R1 L1, mano. Vira direito essa merda, esse avião, cara. Ih, vai se jogar. O que esse cara tá fazendo, mano? Só tem maluco nesse jogo. Vou te falar. A missão do cara é zero, tá ligado? Caraca, cara, completa essa missão logo, mano. Ó, porque eu vou que vai falhar. Caraca, ele dá mó volta pra voltar no, na argola. Não é, tá, cara? Ele fica virando com ele o R1, ele não sabe que dá pra virar pro com um lado, tá ligado? Só será? Botando pro lado. Botar just go, man. Por isso que eu vamos jogar, velho. Não canta vitória ainda não, porque eu vou te falar. É forçado. Vou me jogar, na moral. Não, espera, cara. A gente vai ter que esperar, pô. O cara tá em 5 minutos já, mano. Acho que ele vai voltar, ele tá de sacanagem. Ele, cara, ele não é burro. Ele sabe que tem um ponto amarelo ali, que ele tem que passar ali. Não, ele não tá conseguindo passar, porque ele não tá conseguindo jogar. Ele não sabe que não tem como jogar pro lado, tá ligado? Não é possível, mano. Não é possível. Ele não sabe ter como jogar pro lado, cara. Ele só joga com a Liu R1. Pô, mano, ó, ele pegou essa distância toda. Se ele errar agora... Não, na moral, mano. Pelo amor de Deus, mano. Tu acha que ele tá de sacanagem? Acho que ele não tá não, mas ele é bem burrinho. Olha só a distância que ele pegou, mano. Dá pra enxergar desde... O que eu não entendo é que, tipo assim, ele tá dando maior volta de necessariamente. Então. Ah lá, vai errar de novo. Que sobe, cara! Ah, não. Vou, chega, eu vou sair. Acho que ele tá trolando agora, cara. Agora acho que ele tá trolando. Não, agora acho que ele vai acertar, ó.